à época da fundação da nacionalidade, século XII, sucedem-se tempos agitados. Eu vou, nesta cassete, recordar-lhes três dramas medievais. Primeiro é a extinção dos templários, que é substituída em Portugal pela Ordem de Cristo. O segundo é a razão, a verdadeira razão, porque morreu Inês de Castro. A terceira é uma história romântica, a história da sempre noiva, uma história ligada ao fim da primeira dinastia. As últimas palavras da autobiografia do poeta Fernando Pessoa, escritas apenas alguns meses antes da sua morte, são estas: ter sempre na memória o mártir Jacques de Molay, grão-mestre dos templários, e combater sempre e em toda a parte os seus três assassinos, a ignorância, o fanatismo e a tirania. Foi isso que Fernando Pessoa escreveu sobre a morte do grão-mestre dos templários, queimado vivo em Paris no ano 1314. A verdade é que a morte do grão-mestre continua hoje a ser um tema emocionante. É uma história que o tempo não apagou. Mas acho que o melhor lugar para refletir sobre ela não é o ambiente citadino do Chiado. É aqui. Estamos diante de uma fortaleza templária, o Castelo de Almourol. Este castelo é, penso eu, dos castelos dos templários, o que chegou até hoje mais bem conservado. E por uma razão curiosa. Diz-se, foi a ação do tempo que destruiu os castelos. Bom, do tempo e sobretudo a mão dos homens, porque aqui havia as águas do rio que protegia o castelo. Não foi possível desmontá-lo pedra a pedra para reaproveitar os materiais. E ele chegou até hoje praticamente intacto. Fortaleza templária construída pelo mestre do templo em Portugal, Gualdim Paes. O que sabemos de Gualdim Paes é o que se diz naquela pedra. E não é pouco. Aquilo é uma verdadeira crónica. Tem uma data, era de 1209, o que em relação à era de Cristo corresponde a 1170 ou 71, e depois diz que o Gualdim Paes nasceu em Braga, que serviu a cavalaria do rei Afonso Henriques, depois foi para a Terra Santa e aí, durante um quinquénio, diz que foi um quinquénio não inerme, quer dizer, um quinquénio em armas, ao lado do grão-mestre do templo, tomou lugar em muitas batalhas. Teve muitas guerras contra o sultão do Egito, esteve no cerco de Antioquia, na guerra de Ascalon, nas guerras da Síria. Depois dos 5 anos voltou para Portugal, foi eleito aqui procurator dos templários portugueses, quer dizer, mestre do templo em Portugal, e construiu 6 castelos. O Castelo de Tomar, o Castelo de Pombal, o Castelo do Zêzere, o Castelo da Idenha, o Castelo de Monsanto e este, a que chamam Castelo de Almourol. Os templários são uma ordem de monges guerreiros, uma ordem que começou em Jerusalém
no ano de 1119. Devo dizer que os começos foram muito humildes. Eram nove cavaleiros. Nove cavaleiros que se juntaram para ajudar os peregrinos. Chamaram-se templários porque o rei de Jerusalém, o rei cristão, deu-lhes uma salinha lá no palácio, e o palácio era no sítio onde tinha sido o templo de Salomão. Pois o rei saiu dali, o velho palácio ficou para os cavaleiros, que se chamaram sempre os cavaleiros do templo, ou cavaleiros do templo de Salomão. E tudo começou numa estrada. Hoje é muito simples ir a Jerusalém. O velho porto de Jaffa é agora Tel Aviv, e dali a Jerusalém são pouco mais de 50 quilómetros. 50 quilómetros numa autoestrada, aquilo não é meia hora. Bom, mas no tempo das cruzadas não era assim. Aquilo era uma estrada sangrenta. Os peregrinos que iam da Europa desembarcavam no pequeno porto, depois metiam-se pela estrada em longas caminhadas e eram assaltados. Em milhares de casos eram massacrados, roubavam-lhes tudo quanto tinham. E era exatamente para isso que se ligaram os nove primeiros cavaleiros do templo, para ajudar os peregrinos. É curioso até que o nome que eles então deram a si mesmos quando se formaram foi os Pobres Cavaleiros de Jesus Cristo. A nova ordem teve desde logo um êxito imenso. Porque até então, quem combatia eram os cavaleiros. Os frades serviam para rezar. Pela primeira vez, aparece uma ordem em que a oração é o combate. Estes homens, em vez da cruz, usam a espada. Um deles tinha um sobrinho em França, que era um rapaz muito inteligente, um rapaz chamado Bernardo, que era abade da abadia de Claraval. Veio a ser o São Bernardo, e como sabem, São Bernardo é uma das grandes figuras mentais do século XII. E o cavaleiro foi da Palestina à França e pediu ao sobrinho Bernardo que lhe redigisse uns estatutos para a ordem. É claro que o Frei Bernardo percebeu imediatamente a importância enorme que podia ter uma ordem religiosa inteiramente monástica, uma coisa dependente exclusivamente da Igreja e que servia para combater, para fazer a guerra. Fez aprovar os estatutos pelo Papa, colocou, e isto é um facto importante, colocou a ordem sobre a exclusiva autoridade do Papa. Nenhum rei mandava nada, fosse o que fosse, dos templários. Nenhum bispo podia dar uma ordem aos templários. É claro que os templários souberam corresponder à confiança que depositaram neles. Eles bateram-se na Terra Santa com uma valentia extraordinária. Temos centenas e centenas de páginas de bravura, porque eles tinham uma regra que proibia-os de se renderem. Eles tinham que combater até à morte. Ou ganhavam ou morriam. E morreram às centenas. Olhem, aquele combate de Ascalon, em que o Gualdim Paz diz que esteve, só aí morreram 40 comendadores do templo. Eram realmente uma grande bravura. Mas, além disso, eles prestavam outros serviços. Eram eles quem tinham fortaleza. Eles só em França tinham 9 mil comendas. No centro de Paris tinham uma torre fortíssima, o templo, a torre do templo. Eram eles que levavam dinheiro para a Terra Santa, que traziam valores da Terra Santa para a Europa, faziam o comércio, faziam os depósitos e adquiriram uma fortuna imensa. Pode-se dizer que nos fins do século XIII, os templários eram uma espécie de caixa geral dos depósitos de toda a cristandade. De súbito, na sexta-feira, 13 de outubro de 1307, uma notícia enche de espanto a Europa.
os cavaleiros templários foram presos por ordem del rei de França. Nasceu então esta superstição que leva a considerar as sextas-feiras, dia 13, como dias particularmente aziagos. Rigorosamente à mesma hora, em todas as cidades francesas, tropas à ordem do rei prenderam o pessoal do templo, apreenderam os bens e levaram os templários para as prisões do rei. As acusações que foram rapidamente espalhadas por mensageiros que arengavam nas praças, por manifestos que o rei mandava a todos os outros reis, as acusações eram terríveis. Acusavam os templários de idolatria. Diz que tinham lá um ídolo, o Mafomé. O Mafomé era um ídolo terrível, dourado e prateado, assim com uns chifrinhos. E eles adoravam o Mafomé. É claro, o Mafomé estão a ver, é Mafoma. Mafoma é a forma portuguesa de Maomé. Nós hoje dizemos Maomé por influência francesa. O Mafomé era uma corrutela. Essa ideia do ídolo de ouro vinha da Bíblia, ao bezerro de ouro. Bom, mas diz que adoravam, nem mais. Tocavam lá na estatueta do ídolo o cordão que lhe cingia os hábitos antes de o vestirem. Pior. Quando entravam na ordem, os templários tinham ritos obscenos, despiam-se completamente e o superior, o mestre que os recebia, osculava-o em três pontos: na boca, no umbigo e, dizia a ordem real pudicamente, no ponto onde a espinha termina. Eles comprometiam-se a praticar, aliás, o homossexualismo, sempre que lhe fosse exigido, dizia o manifesto. E o mais grave de tudo, eram obrigados a escarrar por três vezes sobre o Santo Crucifixo. É claro que essas acusações eram habituais na Idade Média, eram coisas de molde a comover a piedade popular, a indignar o povo. Marotos, então escarram na imagem. Já outras vezes tinham sido usadas as mesmas acusações, é claro, eram falsidades. Como já nessa altura se notou, o rei de França escreveu aos outros príncipes a comunicar os crimes horríveis e, por exemplo, o rei da Inglaterra, que, aliás, era genro do rei de França, estava casado com a filha dele, escreveu aos príncipes seus amigos, entre eles o rei de Portugal, o nosso Dom Dias, a dizer: não acredito nisso, isso tudo trazendo-me, mas é a cobiça e a calúnia. A verdade é que começaram então, em 1307, os dramas dos templários. Eles apelaram para o Papa, disseram: o rei não tem autoridade sobre nós, o rei não nos pode prender. O Papa era um francês que tinha sido feito Papa pelo rei de França 2 anos antes. Era o arcebispo de Bordeaux. E até se disse muito tempo, não sei se é verdade ou não, que o rei o tinha feito Papa depois de um interregno que durou 11 meses, porque havia dois partidos, o partido francês e o partido italiano, e o rei tinha conseguido, à força, fazê-lo Papa com uma condição. Qual era a condição? Quis ele saber. E o rei disse: isso sabê-lo-ás a seu tempo. E a condição era deixá-lo destruir o templo e apoderar-se da sua imensa fortuna. Hoje parece muito estranho que a maioria dos templários tenha confessado. Disseram que sim, senhor, tudo aquilo era verdade. A maioria. É claro, para perceber isso, têm que se ter presentes duas coisas. Primeiro, os interrogatórios eram feitos com o auxílio da tortura. O interrogado era estendido num potro, amarravam-lhe uma corda aos pés
outra ao tronco e com duas rodas, a polé, iam esticando, esticando, até ao limite da pessoa. A pessoa ou morria ou perdia os sentidos. Devo dizer que logo no primeiro interrogatório morreram 32 templários. Os outros sabiam uma coisa, é que se nunca confessassem, morriam ali no potro. Ou se escapassem, se tivessem uma resistência física imensa e aguentassem a tortura, eram depois mandados para a fogueira. Porque dizia-se, este é tão mau, tão mau, tão mau, que nem sequer confessou. Ao passo que se confessassem, dizia-se, senhor, foi tudo isso verdade, eu cuspia, tudo isso foi. Então dizia-se, bom, este está muito arrependido, pode ser perdoado. Portanto, um homem tinha que confessar se queria salvar a vida. Se não dissesse que sim, já se sabia. Morria ou no potro ou na fogueira, não havia outra alternativa. Bom, e Jacques de Molay, submetido à tortura, confessou como os demais. Finalmente, depois de 7 anos de prisão, de martírio, de vexames e torturas de toda a espécie, os senhores inquisidores reuniram para ditar a sentença do grão-mestre Jacques de Molay. Foi em Paris, mandaram fazer um enorme cadafalso diante da igreja de Notre-Dame e com uma grande solenidade leram o processo, recordaram tudo aquilo que o grão-mestre tinha confessado, mas atendendo a que estava arrependido e tinha confessado, condenavam-no apenas a viver o resto da vida metido lá no fundo do mosteiro. Então assistiu-se a qualquer coisa que nunca mais esqueceu. O grão-mestre ergueu-se e disse, há uma palavra que resta a dizer. Tudo quanto eu confessei foi mentira. Tudo quanto alguém confessou foi extorquido por torturas contra as quais não há defesa. Eu menti e enxovalhei a ordem para salvar esta vida miserável. Mas é falso. Os templários cumpriram sempre nobremente a sua lei. Os templários cumpriram o seu dever. É claro, acorreram os carrascos, fecharam a boca ao grão-mestre e pouco depois el-rei mandou acender uma grande fogueira e viu-se ser amarrado a um poste o grão-mestre Jacques de Molay e as suas últimas palavras, virado para Notre-Dame, era ainda protestando a inocência dos homens que dirigira durante a vida. Foi esse o fim do grão-mestre Jacques de Molay. Quem foi realmente o culpado da morte? Foi o político insidioso, intriguista, manobrador, um famoso jurista, Jacques Nogaret. Ou não, foi o rei, porque o Jacques Nogaret, chanceler de França, cumpria as ordens do rei Filipe o Belo, que era um homem ambicioso, poderoso, que queria sempre mais. Ou não, foi o Papa Clemente V, o Papa pusilânime, que para manter a sua dignidade, calou e deixou el-rei perpetrar aquela violência e aquela infâmia. Não sei, mas disse-se durante muito tempo que as últimas palavras do grão-mestre, quando já as chamas lambiam os restos dos vestidos, as últimas palavras foram uma intimação solene àqueles que o tinham feito matar. Intimou-os dentro da Nidia a comparecer
perante a justiça do único julgador em quem acreditava, isto é, a comparecer perante Deus. Provavelmente, essa intimação à hora da morte não passa de uma lenda, mas é uma lenda que os factos fizeram nascer, porque, na realidade, os grandes culpados por essa tragédia desapareceram em pouco tempo. Eram três. O primeiro era o famoso chanceler Nogaret, foi quem organizou o processo e quem redigiu a acusação e a inventou. O segundo era El Rei Filipe o Belo, que mandou ao chanceler que fizesse isso. E o terceiro era o Papa Clemente V, que consentiu que o rei de França cometesse essa injustiça. E todos eles morreram. O chanceler, na mesma altura quase que o grão-mestre. O Papa, alguns dias depois, inesperadamente. O rei, menos de 2 anos, era um homem que estava na pujança dos seus 40 anos, respirava saúde e montava aos mais soberbos cavalos de França. Pois um cavalo tropeçou, ele caiu, partiu o pescoço, morreu. É certo que menos de 2 anos depois, se há julgamentos supremos, todos eles compareceram perante o Supremo Julgador. Eu não estava lá e não sei qual foi a sentença, mas não duvidaria assumir a defesa de todos os 3 acusados e pedir a nulidade do processo por erro na identificação dos assassinos. Penso que não foi o chanceler Nogaret. Nogaret era apenas o responsável pela administração, pelas finanças, pela banca. E as finanças estavam más, o rei via-se aflito. É o início do século XIV, um período de terríveis dificuldades monetárias, tantas que, olhem, o povo chamava o rei o grande moedeiro falso. A moeda perdia valor e o rei tinha aquela conta dos templários. Estavam sempre a vencer juros, estavam sempre a fazer exigências. A dívida era cada vez maior. O que é que o rei tinha a fazer? Bom, foi como quem nacionaliza um banco, e para mais um banco multinacional. Portanto, aqui, o culpado não é o chanceler, é a banca. É a banca que tem que ser intimada para o julgamento. E quanto ao rei, reparem, o rei está-se na altura em que em todas as universidades da Europa se ensina o direito romano, o direito cesário, que manda o rei. Acima da autoridade do rei não há poder algum. Ora, como é que o rei ia consentir que dentro do Estado de França houvesse aquele Estado dos Templários que não lhe reconheciam a autoridade, que se eram perfeitamente independentes e só dependiam do Papa? Portanto, não. O culpado não era o rei Filipe o Belo. O culpado era a própria ideia nascente do Estado. Quanto ao Papa, também penso que está mal acusado. Sabem que a palavra diabo vem do grego e quer dizer caluniador, falseador de verdade. A palavra diabo tem uma raiz, é a mesma que existe em diagonal. Diabo quer dizer atravessado. É aquele que depõe falsamente em juízo, que permite condenar os inocentes. Por isso, reparem, o Papa Clemente V, eleito por uma intervenção abusiva do poder temporal do conclave, não era um papa, era um diabo. E esses